Léo e Luli. O som da abelha. Este é o som da abelha e ela vai zumbir outra vez. Léo, Luli, amiguinhos, agora repitam vocês. Que tal mais uma vez, Léo e Luli? Este é o som da abelha e ela vai zumbir outra vez. Léo, Luli, amiguinhos, agora repitam vocês. Conhecemos outro som. Muito bem!